Olá, hoje venho trazer o romance vencedor do Prêmio Jabuti de 2022. É sempre bom lembrar que o Prêmio Jabuti é o maior prêmio de literatura aqui do nosso Brasil. O livro, portanto, que trago hoje é O Som do Rugido da Onça, da autoria de Micheline Verunsch. Apesar desse nome e desse sobrenome tão estrangeiro, ela é uma autora brasileira e este não é o seu primeiro livro. Este livro lança luz sobre o nosso passado, sobre a história talvez negligenciada, a história não contada, da forma como os colonizadores trataram os povos originários. A história vai nos contar a chegada de uma expedição em 1817, na qual vêm dois cientistas, o Spix e o Marcius. 3 anos depois, eles retornam à Europa, levando consigo espécimes da fauna, da flora e 2 indígenas, crianças raptados, um menino e uma menina. A narrativa é a narrativa de dor dessas crianças arrancadas das suas famílias, do seu meio e também dos sofrimentos que elas vão passar, tanto na viagem para a Europa, quanto lá nas terras estranhas, nas quais acabam morrendo. Também vamos ter um entrelaçamento com o nosso presente através de uma personagem que vive hoje, no século XXI, e que vê o desenho, o retrato desses 2 jovens, dessas 2 crianças indígenas numa exposição, e a partir daí as histórias se misturam. O livro inicia com um trechinho da cosmovisão Miranha, que é a tribo a qual a menina pertence, e diz assim no capítulo 2: esta é a história da morte de Inê, e também a história de como ela perdeu o seu nome e a sua casa. E ainda a história de como permanece em vigilância, de como foi levada mar afora para uma terra de inimigos e de como, por arte deles, perdeu e também recuperou a sua voz. Preste atenção. Essa voz que eu apresento agora não é a mesma voz que ecoava pela mata chamando pelos seus irmãos mais velhos enquanto colhia frutas para levar para a maloca. E muito menos é a voz que foi silenciada por baixo das tempestades e dos gritos do capitão, a voz abafada por vergonha das imprecações incompreensíveis dos cientistas e depois contida pelos risos nervosos dos cortesãos e pela impaciência rude das Fräulein. Tampouco é a voz que ignorou o que diziam sobre ela os jornais e as revistas da época, as cartas escritas em letras flexíveis como o broto do cipó. Essa voz que você ocasionalmente escutará em sua cabeça e que se confundirá com a sua própria voz, ou com a voz da sua filha, ou da criança da mulher vizinha, ou até, quem sabe, com a voz da sua avó, seja ela quem for. Não é a mesma voz com que Inê nasceu. Não é aquela que virou pedra em sua garganta quando ela foi viver no grande castelo
entre pessoas quase transparentes de tão brancas, suas carnes moles e azedas se movimentando por entre os panos coloridos e brilhantes, que, embora bonitos, não poderiam disfarçar o feiume dos seus captores, seus cabelos, a maioria desbotados, carecendo da beleza esplendente que a tinta negra do uito pode dar. Também não foi aquela voz que ela escondeu, tesouro muito bem guardado, para que os inimigos não tivessem mais nada dela. Empresta-se para Inê essa voz e essa língua, e mesmo essas letras todas muito bem arrumadas, dispostas umas atrás das outras, como um colar de formigas pelo chão, porque agora esse é o único meio disponível, o mais eficiente. E embora essa língua, seja áspera, perfurante, há alguma liberdade sobre como pode ser utilizada, porque houve muito custo em aprendê-la. Assim, se há uma recusa em usar a palavra taxidermia e se escolhe usar a palavra desencantamento, há teimosia nisso. E pode ter certeza de que Inê aprovaria esse recurso. Se em lugar de rio ela falar muaai ou até flus, pode se tratar de uma admoestação a respeito do que lhe fizeram. Para contar esta história, Inê adverte que não é possível ser tolerante. Ademais, usa-se essa voz e essa língua porque é com ela que se faz possível ferir melhor. É possível envenená-la, zarabatana, como fazem os guerreiros do povo Miranha, com o curare preparado com o suor e o sangue de suas mulheres. É possível incendiá-la, curare quente e amargo. E de todo modo, como já se disse, é possível usá-la como se quiser. Esta é a voz do morto, na língua do morto, nas letras do morto. Tudo eivado de imperfeição, é verdade, mas o que posso fazer, se não contar entre as rachaduras esta história, feito planta que rompe a dureza do tijolo, suas raízes caminhando pelo escuro, a força de suas folhas impondo nova paisagem, esta história procura o sol. Quando Inê morreu, ela estava com 12 anos de idade. Então, essa é a voz da menina morta. E se alguém perceber nela um acento rascante, e acaso a confundir com uma voz muito velha, que se eleva de uma sepultura congelada, garanto que é da infância que essa voz brota, nasce e se levanta. E toda a infância, toda a voz da infância, sabe-se, é selvagem, animal, insubordinada aos sentidos. Por que a Inê ficou sem voz? Quando eles foram levados para a Europa, eles ainda estavam numa fase da vida em que só sabiam falar a língua da sua tribo. Portanto, os índiozinhos que foram levados e que eram de tribos diferentes, não conseguiam se comunicar um com o outro, porque ainda não haviam aprendido a língua comum às tribos. Na Europa, ela não conseguia se comunicar, porque ela não sabia a língua dos europeus. São dois meninos, um menino e uma menina, condenados a não ter voz e a sofrer o sofrimento mais profundo de crianças que foram arrancadas de suas famílias, de suas realidades, para irem à Europa para serem mostrados e estudados
como espécimes raros. O menino era da tribo inimiga, da tribo da menina, e havia sido capturado numa guerra entre as tribos. A menina foi vendida pelo seu pai para os cientistas. É uma história comovente. Acho que puderam perceber pela linguagem da autora como ela tem, apesar da brutalidade do que será contado, como ela tem uma estrutura frasal poética, e não é demais dizer que há muita inspiração em Guimarães Rosa, na oralidade, no fraseado, em algumas palavras, em algumas descrições. E isso não é diminuir o valor da autora. O livro nos fala da exploração feita a crianças indígenas, poderia falar sobre os negros trazidos para o Brasil para serem escravos, poderia falar sobre as crianças judias levadas aos campos de concentração. Ele nos fala sobre a maldade humana, sobre aquilo que as pessoas são capazes de fazer pelo poder. Hoje, nós temos clareza suficiente para ver atitudes como a narrada aqui, sendo algo inadmissível. E talvez o mais triste de tudo isso é que os nossos povos originários continuam sofrendo, sendo espoliados, não sendo compreendidos na sua forma de vida, não sendo respeitados nas suas crenças, nos seus valores, naquilo que eles têm de diferente de nós brancos. Porque é bom sempre lembrar que, apesar destas diferenças, nós somos iguais. Somos todos pessoas. Então fica aqui a sugestão do livro O Som do Rugido da Onça, da autoria de Micheline Verunski, editora Companhia das Letras. E se você tem gostado das sugestões aqui trazidas, inscreva-se no canal e, se puder, divulgue-o entre os seus amigos, deixe o seu like, porque o YouTube, compreendendo que as pessoas estão gostando, leva os vídeos a um maior número de pessoas.